Pronto, vamos começar. Fala-me só um bocadinho de como é que está a correr e as expectativas para este torneio. Correu bem, a fase de grupos vencemos 3 jogos, perdemos 1. Gostaríamos de ter vencido os 4, mas o torneio está muito competitivo e, portanto, é preferível isso do que ganharmos fácil, sinceramente. As expectativas são claramente ir à final. Sabemos que vamos ter uma meia-final bastante complicada, seja qual for a equipa, ainda não sabemos. Teremos que estar bastante fortes para conseguirmos o que queremos, que é a final. Okay. Diz-me, vocês além deste torneio fazem o resto do circuito todo. A expectativa para o resto do circuito todo é idêntica, é de ganhar e ponto final? Vocês olham para isto com outra ambição? Não, a nossa ambição é sempre ganhar. Nós estamos no europeu, que é precisamente para ir buscar o troféu. Este é o primeiro torneio e o torneio está muito competitivo. Estamos a sentir que temos que trabalhar mais, muito mais do que se calhar o temos feito. Mas claramente os torneios vão ser todos para tentar vencer. Sim, tu não jogaste o ano passado, mas a maior parte das pessoas com quem já falamos diz exatamente o mesmo, que este ano está mais competitivo do que o ano passado. Deve-se a quê isso, na tua opinião? Não percebi, desculpa. Achas que isso deve-se a quê? O aumento da competitividade este ano? Mais equipas, mais jogadores? Sim, eu acho que é mais equipas. Estamos aqui mais equipas femininas, o ano passado não eram tantas, e as equipas que vieram, claramente, têm uma qualidade muito, muito boa para estar aqui. Portanto, isto... Acho que é isso. Não. Isto é um torneio já com alguma história. Ano após ano, os elogios vão crescendo. Na tua opinião, o que é que este torneio traz ao panorama do rugby de praia português que é difícil encontrar nos outros? Eu acho que a envolvência. A cidade do Porto é fantástica. Toda a gente adora a cidade do Porto. Estrangeiros, então, incrível. É fácil chegar cá. Há uma coisa que eu estou triste, é que este ano temos muito poucas equipas portuguesas, e tanto masculino como feminino, e isso deixa-me claramente triste. Não percebo o porquê, a razão, mas estrangeiras eu acho que é a cidade que traz, e verem que ano após ano a qualidade de jogo está a subir e, portanto, compensa vir cá. Okay. Olha, parabéns pelo trajeto que fizeram até agora. Boa sorte para o resto dos jogos. Muito obrigado pelo teu tempo. Obrigado por terem vindo. Obrigado.